nesta quarta. Gabriela Lua. Um programa do outro mundo. Os belos do pagode vão encarar o bonde dos funkeiros. Você vai se divertir com provas sensacionais. Eu te amo. E vai torcer para o seu grupo favorito. Desejo meu prazer. Cante se puder, nesta quarta, 10:30 da noite, no SBT.